Pessoal, acabamos de chegar aqui em casa e olha o que aconteceu na nossa árvore. Tá cheia de abóboras de Halloween. Meu Deus, gente. Abóbora de Halloween. Pessoal, a gente chegou aqui com o carro agora. São 6 horas da noite. E a única pessoa que pode ter fazido isso seria o Zap. A gente acha que é o Zap. Cheio de teia ali. Helena, isso é teia de verdade? Acho que é. Breno, cuidado, cuidado. Pode ter aranha de verdade. Eu vou dar. Pera aí, fica um pouquinho aí. Eu vou mostrar de longe, galera. Olha a nossa árvore da frente da nossa casa. Isso é muito assustador. Muito. Tá. Seguinte, ele pode estar lá dentro. Então, pra gente saber, a gente tem que ir lá embaixo. Lá em cima, verdade. Vamos, devagarinho. O que tem na garagem? Na garagem tem coisa assustadora também, gente. Que é aquilo? Meu Deus, olha ali. Tem uma... Esqueleto. Que isso? Tem uma bruxa lá. É de verdade. Caveira, bruxa. Pai, aqui tá tudo cheio de terror, né? Sim. Mas imagina que tem lá naquela porta lá, ó. Ah, pai, tá morrendo de medo. Eu também. Pai. Calma. Não vamos entrar. Meu Deus, meu vamos com cuidado. Ó, tem um baú estranho. O Piero, teu Fusca. O teu fusquinha, cara, tá cheio de coisa. Cheio de bruxo, bicho. Meu. Olha como eu encontrei no Fusca. Caramba. Que coisa feia. Tem uma bruxa. Tem nariz ali. Isso aí, que coisa feia. Que isso? Que isso? Tá bom. Meu Deus. Olha lá, tem um palhaço lá em cima. Olha isso. Essa bruxa é muito feia. Meu Deus, caveira aqui, ó. Essa porta eu não vou entrar. Eu também não. Que isso? Tem mais coisas. Que é isso? Ó. Ó. Olha isso. Ai, que horror. Viu? Espera, espera. Meninas, cuidado, cuidado. A Helena quase caiu. Cuidado. Vem cá, Fê. Vem cá, Breno. Todo mundo. Isso é uma parte muito importante. Vamos ficar nós 5 juntos. Dá a mãozinha. Todo mundo dando a mão. Tá bom? Tá. Piero, vamos lá dentro. E se o Zap estiver lá, a gente vai tirar a máscara dele. Isso. Combinado? Combinado. Eu não gosto de Halloween. Quem não gosta de Halloween, levanta a mão. Quem gosta? Eu não. Eu também não. Ah, eu gosto. Tu gosta? Ah, eu gosto. Eu também gosto. Ah, mas é muito feio. Só que lá. Agora eu não gostei do Halloween, porque foi o Zap que fez tudo isso. Tá. Eu também não gostei. Vamos devagar. Tem uma aranha. Olha isso aqui, tá cheio de teia de aranha. Tem uma aranha aqui na parede. Eu também tenho uma bruxa aqui. Vamos entrar pra ver o que tem lá dentro. Olha isso. O quê? Oi! Caramba! É uma mão! Uma mão! Nossa, aqui. Ai, que medo, bicho! Tem muitas aranhas. Tem aranha. Ai, olha! Ai, cruz! Ai, que bicho feio! Bicho feio! Já passei da primeira parte da teia. Tá, vai com cuidado, que a gente não sabe o que a gente vai encontrar lá dentro. Ai, isso pode ser. Vou tirar meus dedos. Calma, calma, calma. Vai, pode tirar o dedo? Pode. Isso pode ser só o começo. Vou tirar o pé. De alguma coisa muito pior. Isso é teia de aranha? Sim, é teia de aranha. Eu encontrei uma coisa. O que, Piero? Encontrei uma vassoura. Olha lá o Zap. O quê? Oh. Pera, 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 pera. Pera aí. O que que você falou? O Zap tá ali. Meu Deus do céu. Eu não vou entrar lá. Gente, foi ele. Piero, vamos ficar todo mundo aqui, ó. Abaixa aqui todo mundo, vem, vem, amor. Vem. Ai, Zap de novo. Viu, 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 ó. Ele veio pra se vingar da gente porque você salvou nós. Então? Então, e ele quer assustar a gente na nossa casa. Exato. Pra gente ir embora. E ele tá mexendo na mesa, toda assustadora. Não vamos deixar a nossa casa pra ele. Então não. Vamos. Vamos observar. Helena? Eu tô bem. Eu tô bem, amor, tô com medo. Sim, eu também estou. Ainda mais de Halloween. Nem é Halloween ainda. Falta 5 dias pra Halloween. Eu vou dar uma olhadinha ali. Pai. Tá.
Tá cheio de coisa. Um gato preto, uma abóbora, uma vassoura. Piero, o que que tá fazendo, será? Não sei, ele tá mexendo numa mesa ali. Eu não consigo ver nada. Tem um pano laranja na mesa ali. Tem uma vassoura ali, um gato preto. Tem alguma coisa laranja lá, gente, olha. Que isso, vassoura? Gato preto, abóbora. E agora a nossa casa está toda transformada. Cheio de terra. Cuidado, cuidado. Tem uns insetos aqui, ó. Ai, que nojo. Vamos devagarinho. Vai, Berim. Acho que ele saiu. Vamos subir. Vai, devagar. Eu vou atrás. Meu Deus, tem um monte de coisa estranha ali na mesa. É, né? O que é aquilo na mesa, gente? Ali os pacotes. Cadê ele? Cadê o zap? Ele tá lá na outra mesa, lá, ó. Tá, vamos subir. Vai uma teia aqui. É, vou tirar essa teia. Que nojo. Que nojo. Ai, que é aquilo? Uma mão, um braço? Uma mão? Amor, socorro. O que foi? Ficou cheio de teia, tia. Cuidado, opa. Cuidado. Vem, amor, vem, sobe. Cabelo caro que tu fez. Cuidado, cuidado, esconde aqui, ó. Um cantinho. Se ele ver nós, ele vai pegar a gente. Eu vou olhar aqui, ó. Ele tá arrumando uma mesa. Não sei se é jantar, se é. Tá cheio de doce. É, umas balas ali, umas coisas. Vou até de comer. Que? Também vou até de comer um. Eu só vou no Halloween pra ter aquelas doces. O que tu falou? Eu acho que eu quero comer um. Quer comer um? Ai, eu só vou no Halloween pra pegar as doces. Sério, Pedro? Eu quero comer aquele doce ali. Ó. Oh, ele abriu a porta. Tem mais abóbora lá, gente. Queremos ver. Vem, vem. Uma abóbora gigante. Tem mais coisas. E olha aqui. Uma vassoura. Vassoura, escrito é o Gumi. Que isso? Que isso? Ah, ele viu a gente! Meu Deus, ele tá vindo! Corre, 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 corre! Desce! Ai, meu Deus! Vai, mudar a teia de aranha! Ele tá vindo! Vai, ele tá vindo! Pegou a vassoura. Vamos descer. Vai, cai, desce. Cuidado do braço. Aqui, ai, é o braço. Cuidado, vem. Vamos. Fecha a porta aí. Vem, meu amor. Fecha a porta. Meu Deus, meu Piero, quando você ligou aquela vassoura, ele viu que a gente tá ali. E que coisa estranha. Tu viu a vassoura mexendo? A vassoura mexe, parece que anda. Eu também. E agora, o que a gente faz? Ai, que isso? Que nojo. Ai, que nojo. É, que mano, tá tudo nojento. Parece que tem um... Vamos dar uma olhada aqui? Vai, tem uma busca. Vou tentar abrir essa porta. Aqui, eu acho que não tem nada. Vamos desvendar. Ele botou o carrinho do Piero aqui. Tem uma moto. Colocou a moto. Olha a academia dele, como ele deixou esse porquinho. Deixou essa garrafa ali jogada. Tudo bagunçado, cheio de papelão. Isso, amor? Mãe! O Zap pegou ela. Cadê? Não, amor, tô brincando. Foi? Tô brincando, amor. Cuidado. Não fica brincando assim. Ai, mãe, que fofo. Pode ser muito assustador. É, vocês estão rindo, né? O monstro está lá em cima. Ele viu. Ele viu que a gente chegou, né? É. O que? O Zap sabe que a gente tá aqui. Ele vai ficar aqui. Vai parar de cantar. Pior. Tô vendo aí, gente, ali, ó. Mas aquela árvore. Isso a gente passa lá na parte de baixo. Ah, eu já sei uma ideia. A gente fugiu por baixo. Vamos subir por cima. Bora! Vamos subir por aqui.
É a ideia que eu falei. Boa. Viu? A gente agora vai por trás. Tá. Vamos? Vem, Breninho, dá a mão pra Breninho, vai, não toma banho de chuva, Breninho. Nós, abóbora, vamos te pegar. Vamos lá, pai. Vamos, amor. Eu chamei tu de amor. Desculpa. Tu é amor de filho. O que, amor? Eu falei ele de amor. Mas ele é um amor. É um amor. Viu? Você acha a gente ir por trás? Vamos. Ah, vamos. Nossa, esse chão tá escorregadinho, alguém pode cair. Ou vamos por aqui. Cuidado. Ai, ele botou aranha. Aí, Happy Halloween. Olha aqui, ó. Happy Halloween. Olha, eu nunca vi esse negócio. Vamos sair daqui. Vai pra trás. Vem cá, Breninho. Cuidado pra não cair. A gente não pode se perder, Breninho. Vem com a gente. Cuidado. Onde é que tá a cozinha? Tem uma câmera na cozinha, lá filmando. Tem. Dentro da cozinha. Ai, tá me brincando. Vamos. Cuida pra não cair. Cuida pra ninguém cair aí. Vamos jogar limão nele. Isso tá uma sobrevivência. Cuidado, gente. Ali. A abóbora de Deus. Cuidado com o cara da piscina. Ai, meu Deus. Oi. Gente, o zapinho. Ai, ali. Uma bruxa. Que terrível. Puxa queca. Pai, olha. Pera, não tá vindo. Ele tá vindo. O que eu faço? Ele não viu nada. Ó, cuidado. Eu acho que a gente tem que falar com ele. Alguém tem que falar com ele. Ele tá abrindo a porta. Vai. Cuidado, não vai. Ele tá vindo de novo. Ele não fala o que quer. A gente não sabe o que, que ele quer. Meu Deus. E agora, cuidado. Ai, tá cheio de água. Cuidado. Cuida pra não escorregar. Cuidado. Vai, amor, corre. Força, não caia. Helena, cuidado, filha, não fica pra trás, filha. Vamos. Ai, choveu, molhou em mim aqui. O carro tá aberto. E agora? Já sei. Ah. Vamos ficar dentro do carro. Tá. Imagina se a gente tem que passar um dia dentro do carro. Eu acho. Entra, gente, vamos. Entra, amor. Vamos. Pessoal, a gente está dentro do carro e parece que o Zap tá saindo. Ali, ó. Olha lá, ele tá saindo. Não fazem barulho. Abaixa a lanterna, Piero. Tá. Boa. Mesmo na chuva, ele Tomara que ele não pegue a gente aqui. Vai, cuidado. Cadê essa escada? Calma. Tomara que ele não olhe pra cá, né, gente? Ai, que medo. Meu Deus. Oh, olhou pra árvore. Acho que ele tá vendo se a gente estragou a... Ele tá me mancando ou não? Não, né? Eu acho que foi tudo da queda. Ele tá procurando a gente. Onde ele vai? Tentando procurar, ele acha que escondeu na outra casa ali. Que sinistro, gente. Abre um pouquinho o vidro, amor. Eu não consegui ver dele. Eu tô seguindo. Eu não posso ligar o carro, senão ele vai verdade. Ver. É verdade. Tá, aqui. Ele foi pra lá. Ó. Ele, Breno, vamos entrar lá dentro, Pedro. Vamos. Vamos aproveitar. Vai, eu me molhei tudo. É a nossa hora, vai, todo mundo. Entrando pra dentro de casa. Galera, a gente vai ver o que você tá fazendo. Bora. Entra, vamos. É vamos. Vamos ver o que, que o Zap estava fazendo na nossa casa. Pode ir, amor, já foi. Ai, meu Deus. Ui, que susto. Vou tirar o tênis. Tá, eu vou tirar o meu também. Pra não cair, que tá muito molhado. Pera. Piero, com calma. Ó. Gente, junta aqui todo mundo. Temos que ser rápido, pode ajudar. Vamos ficar com calma, tá? Eu sei como é que é doce. Espera. Piero, vamos ali. Eu e o Piero, que sou mais velho, a gente vai ver as coisas. Que isso? Pirulito de abóbora. Olha isso aqui. Olha aqui, pai. Eu adoro isso aqui, ó. Eu adoro essas balas de iogurte. Ah, essa bala é boa, hein? Pai,
Mas eu achei uma coisa que eu gosto, pai. Que isso? Tá tremendo? Oi? Ai, que susto. Eu liguei. Parecia que eu tinha alguém. Falsa. Ali, pai. Ah, pai. Uma coisa que não é boa. Eu amo. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Peraí. Esses baldinhos estão com um nome. Breno. Piero. E Helena. Ah, acho que é só pras crianças, né, amor? Ah, acho que é. Pai, oi. Mas tem uma coisa que parece ser boa, ó. Ô, pai. O que tem na mesa aqui, ó? Uma cobra? Oi. Fantasia. Oi, tem uns papel escrito. Pai, eu vou te mostrar uma coisa. Tem uns bichos. Aí, pai. Ai, que coisa feia isso aqui. Ô, pai, eu tenho vontade de comer isso aqui, hein? Será? Pai, olha isso. Deixa eu ver o nome. Parece ser bom. Pai, eu te mostrei uma coisa. Muito olha bonito. Isso, pai. Eu adoro isso aqui, ó. Credo. Isso aqui é muito gostoso. Ai. Pai, olha. O quê? Breno, o que é isso aqui, Breno? Isso é uma boba. É um negócio pra ficar iluminando a noite. Barata. Olha, pai. Ei. Será que eu como isso? Amor, será que é bom o Piero comer? Piero, oh, pai, não, eu posso comer esse doce aqui que é o 7 anos? Pai, é bom? Ah, Piero, não come, pode estar enfeitiçado. Será? Oh, pai. Envenenado. Tá fechadinho o pacotinho? Ele já deve comer doce que a gente não sabe. O que tu vai comer, filha? Eu vou comer só o quê? Aquilo ali. Tá. Deixa eu ver o que a Helena vai comer. Mãe, posso comer isso? Qual? Esse é um doce que eu amo. Esticadinho? Eu gosto. Mãe, amor, tu consegue abrir pra ela? É um olho. Ela quer comer esse olho. Vou liberar então hoje. Eu posso ir. Sei, Bela. Piero, tá sentindo bem? Agora tá azeda. Tá sentindo bem? Meu Deus. Eu posso comer isso? Amor, posso comer um desse? Eu vou comer. Vai comer? E a sua dieta? E eu vou comer isso daqui, tá? Que isso? Que isso? Ele tá andando sozinho. Que isso, Manu? Tá, Helena. O quê? Dá uma mordidinha. Deixa o olho virado pra frente. Mas e tu morde. E deixa eu ver. Ai, Helena tá comendo um olho. Ai, tomara que não faça mal pra gente. Eu comi comidinha hoje à noite. Eu vou desligar isso aqui. Ai. E agora? O que a gente faz, hein? Você vai comer esse aí, Breno? Eu comi dois, Piero. Desculpa, Piero. Papai! Tu comeu olho azul? Uhum. E daí eu vou comer isso. O Breno quer comer esticadinho. Porque eu sempre comi. Uhum. Olha, esse balde ilumina. Pai, olha as coisas estranhas que encontrei. O quê? Tá escrito Fantasia Piero. Fantasia Piero, um ponto de interrogação. Fantasia, pai, árvore mais abóboras. Mais abóbora. Fantasia. Fantasia, Helena, embaixo do urso. GR. Embaixo do urso. GR, eu acho que é grande. É grande. Tá. Fantasia, Rose, perto da bruxa. O que o Zap tá planejando? Vai. Eu entendi. Fantasia, ele tá dizendo perto da bruxa. Como tá. Se encontra lá. Vamos ver o resto. Fantasia. Fantasia, Breno, no forno. No forno? Vamos dar uma olhada no forno? Pera. Vamos dar uma olhada no forno. Não abra? Não. O último é não abra. Ih, vamos lá ver. O Breno, sua fantasia, o Zap escreveu que tá no forno. Que? Ih, ele quebrou a nossa porta. Segura aqui, amor. Ai, meu Deus. Eu consigo abrir. Não, só desencaixou ali. O Breno é pequenininho, não consegue entrar. Ó, vamos com calma. Vem. Aonde, Breno? Abre o forno. Será que é esse? Gente, vai ser em outro forno. Não, aqui não tem nada. Aonde? Ali, ó. Hã? Aqui. Esse forno. Ah, tá. Meu Deus, olha isso aqui. É de zumbi. Zumbi. Que isso? Cheio de sangue. Breno, isso aqui é a fantasia do Breno. É a que ele vai utilizar. Ó. Ele vai usar. Tu quer experimentar, Breno? Eu acho melhor não, né, amor? Ah, eu acho que não. Não, vamos, pai. Não, porque vamos esperar pra ver o que o Zap quer. Vamos deixar como tava. É. É assim, ó. Vem aqui, ó. Vamos juntar todo mundo.
Helena, pergunta já as folhas como estava, tudo igual. Porque o Zap não sabe que a gente estava aqui, ó. Tava aqui assim, e essa aqui era a última. Ó, seguinte. Ó. Vamos embora da casa. E daqui 3 horas... Nós voltamos. Ou um dia. Quem sabe? Porque o Zap tem que dar um sinal pra gente, pra gente saber. Mas eu vou pra onde, amor? Vamos. Pai, mas fantasia quer dizer que é pra gente colocar fantasia. Sim, só que o Zap não falou pra gente. Será que ele já terminou tudo isso? Será que o desafio dele tá já terminou? É, faz sentido. Ele não falou nada pra gente? É. Ou ele queria falar pra gente? Ou a fantasia seria só dele, sei lá, alguma coisa. Mas vamos aqui, vamos. Vamos. Porque assim, ó, o Zap não falou nada pra gente. Nós não entendemos o que ele quer dizer com fantasia. O que ele quer dizer com essas coisas? O que ele quer dizer com isso? Com aqueles balde? Com essa caixa? Com essa mesa cheia de doce? Será que ele quer que ele fique, a gente fique distribuindo doce aqui no condomínio? Mas não é nem Halloween ainda. Amor, mas pelo menos os docinhos são legais, ó. É, eu tô com muita fome. Não, as coisas são legais, ó. São diferentes. É neon. Eu posso comer o olho? Não, filho. Deixa como tava. Deixa. Vou colocar lá, tá? Deixa como tava. Vamos esperar o sinal do Zap pra saber o que ele quer com a gente. Tá bom? Nós não mexemos em nada. Não mexemos em nada. Está tudo igual. E será que ele... Viu? Essa vassoura aqui, ó. É aquela, amor, que tava dando barulho. Era. Como será que funciona? Pra gente ver. Ah, já sei. Uma coisa. Como funciona? É aqui, ó. Precisa apertar aqui, ó. Ah, já sei, ó. O Breno já descobriu, ó. Como, Breno? Nossa. Caiu. Eu vou ver se o Zap tá vindo. Galera, vou dar uma olhadinha, ver se o Zap não tá voltando. Não. Foi? Meu Deus, a vassoura anda sozinha. Isso é feitiça. Ó, cheio de teia de aranha. Deu. Pai, não fugiu, o Zap pode voltar. Deu. Ó. Tchau, vassoura. Gente. Vamos sair dessa casa. Tá. Casa com Halloween não dá. Que isso? Ai, meu Deus, que medo. Eu tenho medo de Halloween, eu não gosto. Mas Halloween safe por um cara. Vamos, bota o tênis, todo mundo, vamos embora. Vai, todo mundo bota o tênis. Vai com esse tênis, Pedro. Medo, Bob Esponja ainda. Caraca. Pai, oi. Será que ele usou todo esse dinheiro? Comprar tudo? Não, na verdade, eu não sei. Vamos. Vai, Beninho, bota o tênis, Beninho. Ai, tomara que a gente não encontre ele no caminho. É medo, Sirigator. Bora. Ai, esse gato preto bem perto do meu tênis feioso. Ai, deita aí. É de verdade? Não. Negócio. Segura aqui, Beninho. Vai filmando, Beninho, a mãe e o Pierre ali. Vai falando no vídeo. Mãe, Pierre, tô te filmando. Tá, vamos então devagarinho. O Breninho tá fazendo um vídeo. Breninho. Vamos com cuidado, tá? Tá. Vem, Breninho. Fala alguma coisa, Breno. Conta. Galera, tá muito assustador a nossa casa. Muito. Vamos entrar no carro. Vamos entrar, gente. Vai. Aqui também. Pode entrar, Breninho. Vai. Vamos entrar, galerinha. Filma a galera aí. Galera. Vamos entrar, galerinha. Olha, aqui o Pedro. O Breninho vai filmar agora, então. Filmando toda a nossa casa. Vamos embora e daqui 5 horas a gente volta. Beleza? Beleza. O Breninho tá filmando lá, ó. Tô ainda. Tchau, casa assustadora. Tchau, casa assustadora. Tchau, casinho. Vou fazer a volta pra gente filmar de longe pra ver aquela árvore. Quer que eu filme, Breninho? Dá não precisa. Dá pra mamãe, filhinho. Mamãe, filma, filhinho. Ai, obrigado. Esse barulho do cinto, gente. Coloca o cinto.
Olha lá a árvore assustadora. Olha o que eu levei aqui na minha mão. Olha aqui, pai. Ai, Pierre, só nos doces. Isso, coloca um cinto aí pra ele parar, gente. Ai, vamos embora. Vamos. Daqui 5 horas a gente volta. Tchau. Tchau, casa. Tchau, casa assustador. Tchau, casa.